Agora nós vamos com a Isabelle Mello, que tem informações, gente, sobre a volta às aulas na rede estadual de ensino. Porque aqui em Mato Grosso do Sul, a FETEMES, que é a Federação dos Trabalhadores em Educação de Mato Grosso do Sul, quer que continue aulas remotas até que os professores sejam imunizados. A Isabelle Mello tem mais informações. A secretária estadual de Saúde, Maria Cecília da Mota, confirmou a retomada das aulas na rede estadual de ensino em 2021 de forma híbrida. As aulas estão previstas para serem retomadas no dia 1º de março. Híbrido quer dizer que uma metade da turma será acompanhada de forma virtual, enquanto outra parte acompanha as aulas presencialmente e assim de forma escalonada, revezando os alunos. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, tudo isso acontecerá de forma segura, visto que eles garantem que ainda na primeira semana de aulas, todos os alunos da rede estadual de ensino em Mato Grosso do Sul receberão um kit contendo máscara e álcool em gel. Essa decisão ainda pode ser revertida, caso a Secretaria de Estado de Saúde leve algum dado, algo que chame a atenção e seja preciso voltar ao que aconteceu em 2020, aulas somente de forma remota. A FETEMES, Federação dos Trabalhadores em Educação de Mato Grosso do Sul, reprova a atitude e pede aulas somente de forma virtual, visto que os professores têm medo, receio de voltar às salas de aula e serem contaminados pela Covid-19. Eles pedem que primeiro eles sejam vacinados para, assim, as aulas voltarem de forma presencial.